Pessoal, a gente está entrando aí ao vivo, tá? Pessoal, a gente tá entrando, Deixa eu só aí, baixar tá? aqui um pouco. Vou é, tá tá... falar um pouquinho dos bastidores de hoje do, do, do quadro Atleta no Destaque, beleza? E aqui é bem complicadinho. Qualquer detalhinho aqui que que falta aqui já dá ruim, beleza? Então, tô aqui entrando. Vou iniciar agora o Instagram. Beleza? Dá um gol aqui. E a gente agora está ao vivo para o Instagram. A gente está ao vivo para o Facebook. E a gente está ao vivo no YouTube. Beleza? Por que, que eu sempre falo isso para vocês? Porque quando a gente está aqui através do computador, a gente consegue tá deixar isso mais profissional a gente consegue controlar um pouquinho mais beleza e quando a gente está no celular isso muitas das vezes é não não a gente não tem esse controle todo beleza deixa eu só sair daqui Peraí, aí vamos vir que eu vou me assistir lá na Live aqui que eu vou tá fazendo com vocês eu só mudar aqui de de Instagram, porque eu não consigo me ver no meu próprio Instagram? Tem que mudar para outro Instagram, entendeu? E aí eu vou estar tá me vendo aqui no Instagram e vou estar tá conversando com vocês também. Então é assim que funciona. O pessoal que, que não sabe como funciona essa questão de, de live, né? Então é dessa forma que funciona. Para quem já tá acostumado, né? Já tá acostumado a, a fazer aí live e a participar de live. E quem não tá, a gente passa os detalhes, beleza? Bom, deixa eu ir aqui logo para o banner que a gente fez. Vamos lá, começar logo assim. Deixa eu só, agora eu vou baixar minha voz aqui. Vou baixar minha voz aqui e vou colocar o ban aqui dessa fera aqui, desse monstro aí, tá? Que é para vocês tá saber quem vai estar tá participando aqui a semana que vem. Então é isso, pessoal. Tá? Eu acho que vocês já conseguiu aí ver que na sexta-feira, tá? Dia 16, a gente vai estar tá aqui com o Oazeias, tá? Um atleta profissional, tá? Então é isso, pessoal. Tá? Deixa eu só baixar aqui. Vou baixar aqui um pouquinho. Vou colocar aqui para vocês o fone de ouvido. Para a gente não ficar dando retorno, deixa eu colocar aqui. É coisa rápida aqui. Prontinho, prontinho. Então é isso, pessoal. Ah, na sexta-feira. A gente vai estar tá aqui com o Ozeias, beleza? Um atleta de elite, ok? É, ele é um corredor profissional, beleza? E aí, é, a gente vai estar tá entrevistando aí. E aí, vocês vão estar tá aí. É, fazendo também a pergunta de vocês também eu tenho certeza que o pessoal sempre tem aquela dúvida de conhecer aquele atleta profissional tudo então vocês vão ter a oportunidade aí tá também de fazer a pergunta para você de vocês aí para o Azeias, beleza o que eu quero tá passando para vocês aqui é pedir desculpa pela Live de hoje né uma live maravilhosa né com um atleta maravilhosa aqui que foi o Danilo tá e um, um, o nosso papo correu muito bem mas infelizmente a, a, o áudio né não estava legal né então eu estou aqui nos bastidores falando para vocês aqui o que aconteceu porque é o seguinte quando a gente faz aqui a live através do OBS né, que é um streaming né, de profissional de transmissão a gente tem todo o controle de som de, de vídeo né, de áudio beleza então a gente consegue controlar né mais ou menos porque quando é ao vivo mesmo dá um monte de problema e, e mesmo sendo um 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 um, um streaming profissional a, ocorre também problema também ao vivo beleza então a gente estava transmitindo através do do celular e aí o áudio não estava bom, a gente não conseguiu tá resolvendo o áudio. O legal ali seria é, é, fechar a live e abrir de novo, entendeu? Isso a gente vai ter que fazer na, nas próximas lives aí que tiver que dar esse problema, beleza? Mas o momento aqui é de pedir desculpa, né? Porque é algo que foge aí do controle da gente. Espero que vocês tenham gostado da, da live. Espero que vocês tenham aí sentido a energia aí que o Danilo trouxe aqui para a gente, tá? O espaço aqui está aberto aqui a todos a estar tá participando, a contar a sua história aqui. O Danilo contou, o Marcelino contou, o Albert contou. Vou pegar aqui a, a nossa agenda aqui, de como que está a nossa agenda aqui. Quem mais vai participar aqui com a gente, entendeu? Então espero que vocês tenham gostado aí da nossa da, das nossas lives a, a live está bombando muita gente aqui participando aqui com a gente tô aqui pegando aqui a nossa agenda tá para gente saber quem vai estar tá participando mais aqui com a gente beleza e assim também quem sentir a vontade aí e quiser participar também fique à vontade beleza então vamos lá aqui tá o Danilo aqui do Corre e Passa que participou aqui com a gente beleza o Danilo, ele é de Santos, ok? É um atleta de corrida de rua. Ele já corre também, eu acho que é meia maratona ou uma maratona, 47K, ok? Então são corridas é, aqui de rua e, e ele tem um lema dele aqui, ó. É, corrida rápido ou devagar, é sempre corrida. Então, ele tem um lema, ele também tem, tem o, o canal no YouTube. Depois eu vou pegar o canal do YouTube dele aí, vou deixar fixado aí para vocês também acompanhar o, o Danilo no YouTube, tá? E a nossa segunda agenda aqui é o Oséias que vai ser na sexta-feira. Então, se Oséias vai ser na sexta-feira, amanhã a gente não tem. A gente não tem agenda ainda para amanhã. Então, se você tem interesse de participar aqui do, do, do quadro aqui, Atleta no, dester, no Destaque, se inscreve sendo você atleta, nutricionista, preparador físico, né? Que trabalha aqui na área do, do, do esporte, ou também fotógrafos que queira. Participar aqui do quadro Beleza? Então tá aberto aí A toda essa gama aí de pessoas Beleza? Então vamos lá O, o Ozeias, é, ele tá aqui Ok? É, o Ozeias Também é de Santos A gente vai entrevistar ele Na quinta-feira, beleza? É um atleta profissional Ele trabalha na educação física Tá? Ele é diretor Técnico de treino, tá? E o Instagram dele É Ozeias Santos 1 hum. Então, quem quiser aí já acompanha já o Ozeias, já vai lá no perfil dele, né? Já começa a seguir, né? Desde já eu quero agradecer também a todos aí que têm seguido o nosso perfil, que tem engajado né com os nossos conteúdos, tá? Muito obrigado aqui a todos. O espaço está aberto aí para vocês, tá? Dicas é sempre bem-vinda, beleza? Apoio também é sempre bem-vindo. Então, muito obrigado. Então, vamos lá para mais agenda, né? Então, o Oséias é na quinta-feira. Na sexta-feira, a gente vai estar aqui entrevistando. A... Deixa eu colocar aqui. O criador Cria... criado do morro. Né? Cria do Morro, desculpa. Então, na sexta-feira é Cria do, do, do Morro, é uma marca de boné, é um projeto social, tá? Toda a, a arrecadação feita né, por essas vendas aqui de boné, camiseta, eu acredito que short, tudo que eles têm, então, eles convertem isso tá? a, a, a um projeto social, para ajudar pessoas Ele falou um pouquinho Que tem deficiência Tudo Ainda não consegui aqui Estudar direito Como que é o projeto social Mas eu sei que é voltado A pessoas carentes Beleza pessoal? Pessoal Então vale bastante a pena aí tá ajudando vale bastante a pena tá seguindo eles né tá comprando o produto deles porque é revertido aí em algo bem legal tá bom e eles vai estar tá aqui com a gente aqui na sexta-feira a gente vai estar tá entrevistando a gente quer saber né como começou essa marca da onde que é como surgiu aí essa ideia então na, na sexta-feira vocês também têm aí né a, a esse esse a oportunidade aí também de estar tá conhecendo aí, né, essa marca também. E na terça-feira a gente vai estar tá aqui entrevistando, entrevistando a Cintia Carla. A Cintia Carla, ela vai ser na terça-feira da próxima semana, OK? Ela é uma atleta amadora, ela é empresária, mãe de três lindas filhas, é o que ela descreve aqui. Ela corre 5k, 10k, 15k e também 21k, tá? É uma maratonista aí também de 42k, tá bom, pessoal? Então, vale a pena conhecer, tá? Então, é o convite que todos eles deixam aqui para vocês e o convite também especial que eu faço a vocês aí para estar, tá, né, acompanhando aí essas lives aí às 9 da manhã. Tá bom? Meu grande abraço a todos. Peço desculpa aí mais uma vez pelo áudio aqui de hoje. A gente infelizmente não teve como controlar, tá? Mas é, é, a, a desculpa fica aí e na próxima aí espero que corra tudo bem, tá bom? Grande abraço a todos, um bom dia e até mais. Tchau, tchau.